também. Hum. Tem um baixo meio que no umbigo, na bexiga, que também não vai ser uma coisa muito boa para um pito, na média. Tem baixo no joelho, que para um pito ou outro pode ser uma coisa bem importante. Tem baixo na lombar, que assim, não é o lugar preferencial dos pitas de ficar duro, mas tem um outro baixo que é na nuca, ou nessa parte alta das costas, ok? Esse dos baixos externos, além do netrabaixo, que é um negócio bem complexo de fazer, tem que tomar cuidado, é um baixo que para os pitas tem uma